Natal, Natal, que alegria, pastores em Romaria, vem aos pés do Redentor, e os reis magos elevados chegam de longe, guiados pela estrela do pastor. Havia naquela mesma região pastores que viviam nos campos e guardavam o seu rebanho durante a vigília da noite. E o anjo do Senhor desceu onde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles. Não temas, eis que vou trago novas e grandes alegrias, que eu será para todo e sempre. Hoje vos nasceu o Salvador, que é o Cristo, o Senhor. Eis que vieram os reis magos do Oriente a Jerusalém e perguntaram: onde está o recém-nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no Oriente e vimos para adorá-lo. Entrando na casa, vieram o menino com Maria e José. Prostrando-o, adoravam, abrindo os seus tesouros, entregaram suas ofertas.